Rua Oscar Freire, São Paulo. A princesa gostosa acabou de fazer compras e está observando uma vitrine de uma loja. Ela estava indo embora quando, de repente, alguém joga uma corda nela e a captura. Ela tenta resistir, mas é inútil. O jacaré malvado agarra ela em seus braços e vai embora. Desesperada, ela dá alguns socos na cara do jacaré, e depois joga um aviãozinho de papel. Mario estava em uma sessão de bronzeamento artificial e o aviãozinho de papel cai bem em cima dele. Ele abre o aviãozinho e descobre que é um bilhete da princesa. Mario, e sabe, por favor, assiname Princesa Gostosa. Mario se levanta imediatamente e sai para tentar resgatar a princesa. Mario pula por cima de uma tartaruga, e depois desvia de algumas balas. No caminho, Mario encontra o Yoshi. Mario liberta e monta em cima dele. Mario e Yoshi aguardam no trânsito o sinal abrir para dar continuidade ao resgate. Mario pula e pega uma estrela. Mario pula e entra numa passagem secreta. Mario é atingido por uma bala perdida e fica pequeno. Finalmente, Mario sai da passagem secreta. Mario entra em uma lojinha de conveniência procurando o cogumelo e assusta algumas pessoas. Ele procura desesperadamente pelo cogumelo. No seu desespero, Mario acaba assustando algumas pessoas no caminho. Finalmente, Mario encontra o seu tão precioso cogumelo. Ele pula para pegá-lo, mas não alcança. Então, com a ajuda de uma escada, Mario finalmente consegue alcançar o cogumelo. Mario come o cogumelo e fica grande de novo. Mario chega no local onde o Bowser e a princesa estão. Bowser dá um chute tão forte que o jogador pausa o jogo para o Mario se recuperar. Continuando, Mario dá uma voadora, mas Bowser se abaixa. Os dois caem rolando ribanceira abaixo, depois levantam e saem correndo um atrás do outro. Bowser derruba Mario com um chute. Em seguida, Bowser dá uma voadora no Mario. Um cão curioso observa a luta. Mario para de correr e Bowser salta por cima dele. Ele tenta pular por cima de Bowser, mas o jacaré levanta bem na hora. Bowser acerta outra voadora no Mario. Mario cai rolando até bater em um coqueiro. Com o impacto, vários cocos começaram a cair na cabeça do Mario. Esse é o fim de jogo para o Mario. E o jacaré venceu. A lição que aprendemos hoje é: no Brasil, 80% das pessoas que reagem a assaltos acabam feridas. Portanto, em caso de assalto, mantenha a calma e nunca reaja.